Paz seja convosco. Aos Hebreus, capítulo 4, verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Oramos a Deus, como sempre, pedindo para o Senhor aceitar nossa gratidão por podermos nos reunir mais uma vez com a igreja local, com as igrejas que estão em conexão e que todo o público, onde quer que esteja, também reúne conosco em espírito e em verdade. Portanto, todos serão abençoados em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos, irmãos. Pois bem, nós vamos continuar com Romanos capítulo 5, continuando no versículo 12, a partir do verso 12. Portanto, por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte. Assim também a morte passou a todos os homens, por isso que todos pecaram. Então, lá em 1 Coríntios capítulo 15, Paulo faz menção disto, que tal terreno, tais os terrenos. Esse tal terreno é Adão. Então, como Adão pecou através de sua mulher, o terreno, todos os terrenos pecam. Agora, como Adão foi salvo pelo sangue do Cordeiro, assim também nós que cremos no Cordeiro de Deus somos salvos. Esse versículo é de suma importância conhecê-lo. É o pecado e a graça. É o verso 12. Portanto, por um homem entrou o pecado no mundo, o terreno. E pelo pecado a morte. Certamente morrerás, foi dito lá. Tu és pó e em pó hás de tornar. Assim também a morte passou a todos os homens, por isso que todos pecaram. No capítulo 4, que nós ainda vamos estudar, Paulo frisa isso. Todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Porque, verso 13, porque até a lei estava o pecado no mundo, até a lei.
até chegar à lei. À lei. Mas o pecado não é imputado, não havendo lei. Então, não havendo lei, não há transgressão. Se não tem uma placa ali de contramão, e não pode entrar porque é contramão, então é infração entrar na contramão. Se não tem uma placa proibindo, então não há lei que proíba transitar ali. Não é infração transitar numa pista, numa via que não tem uma placa proibindo. Então, não havendo lei, não há transgressão. Pois bem, a lei veio até João. Mas ela deixou de existir? Não, Jesus Cristo cumpriu e sofreu a pena do pecado por nós. Aí você toma consciência, cada vez mais, de sua posição, de sua condição em relação a Deus. E então a sua oração toma mais sentido ainda, porque se ora com consciência. É o caso da Santa Ceia. Você come o pão em memória do corpo de Jesus e toma o vinho em memória do sangue de Jesus Cristo. Isso você toma com uma boa consciência de que você está lutando, lutando e ter a consciência do significado da pena que Jesus cumpriu por nós. É isso que consertou a situação do homem. Tanto que quando Jesus foi lá no paraíso, lá estavam todos aqueles que cumpriram a lei, que ofereceram o cordeiro sangrento. E então eles esvaziaram o paraíso para subir com ele. Vamos para o verso 14. No entanto, a morte reinou desde Adão até Moisés, até sobre aqueles que não tinham pecado à semelhança da transgressão de Adão, o qual é a figura daquele que havia de vir. Até Moisés, por quê? Porque até Moisés não havia a lei. Não faça, faça, não faça. Não havia os 10 mandamentos. Então não havia lei. Então aqueles foram julgados sem lei. Não é certo? Pois bem. Então vamos para o versículo 15. Mas não é assim o dom gratuito com a ofensa. Porque se pela ofensa de um morreram muitos, pela ofensa de um homem morreram muitos, muito mais a graça de Deus. Muito mais a graça de Deus. Então, Adão é o primeiro homem, é o terreno,
E Jesus é o segundo Adão celestial. E o dom pela graça. Olha, a graça é maior do que a vida. Que é de um só homem. A graça. Olha como vai aumentando sua consciência sobre sua condição diante de Deus. A graça é de um só homem, Jesus Cristo. Ela abundou sobre muitos. Isso quer dizer que não foi sobre todos, porém de muitos. Ele morreu pelo mundo. Mas está escrito, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então entra no quadro desses muitos que a graça salvou. Continuando, e não foi assim o dom como ofensa por um só que pecou, porque o juízo veio de uma só ofensa, na verdade, para a condenação. E aquilo teve que se cumprir. Certamente morrerás. E morreram. Mas o dom gratuito veio de muitas ofensas para justificação. Ora, como Deus é misericordioso, como nós, eu principalmente, deveríamos todos ser pessoas exuberantes, alegres, agradecidas, pessoas que realmente reconhecem o valor daquele que sofreu as nossas ofensas para nos justificar. Eu quero que você vá acompanhando para reconhecer a sua condição diante de Deus. Porque se pela ofensa de um só, ao 17, Paulo é caprichoso mesmo, ele escreveu a Bíblia, o Novo Testamento. As cartas de Paulo são recomendadas. Tem muitas coisas que você não vence. Luta, luta, luta. Mas só vence se você ler. Não é só orar. O irmão Branham disse para aquele rapaz, aquele irmão, que tinha um gênio áspero, violento, temperamental, ele disse: mortifica o seu mau gênio, seu mau gênio, com oração e leitura. Leia e ore. Leia e ore. E tendo o tempo para, assim, de uma forma especial, a leitura das cartas de Paulo, você vence. Interessante. Você vai lendo de uma forma natural. Você vence. É uma arma invencível.
é uma arma infalível. A leitura das cartas de Paulo, como também de João, as cartas apostólicas de Pedro, Tiago, então, você vê que ele deixa a língua em má situação, né? Tiago não poupou a língua, né? A ponto de afirmar que o varão, quando falo varão é generalizado, é varoa também, né? Que domina a sua língua é perfeito. Que a língua é um veneno, é uma peçonha, e quer dizer veneno, peçonha é aplicado mais para insetos, principalmente a cobra. O veneno da cobra é uma peçonha. Então, a gente vai, assim, examinando a gente mesmo e vai sumindo. Vai sumindo, vai sumindo, vai mergulhando, afundando na indignidade. Mas aí, então, vê aquela mão forte da graça, como Pedro, naquele instante lá no mar, quando Jesus veio andando sobre as águas, e eles pensaram que era um fantasma. Quando viram que era Jesus, Pedro era o ousado, pediu para ele ir ao encontro de Jesus. É uma fase do crente, andando sobre as águas. Jesus falou, vem, e ele foi. Mas quando ele olhou para as ondas de 6 metros de altura, mais ou menos, diz o irmão Brana, então começou a afundar. Mas aí parece que a gente vê aquela mão poderosa estendida e salva. Isso quer dizer salvação. Salva e retorna para o barco, para estar seguro nesta viagem que estamos fazendo neste mar revolto. Saibam todos que Jesus está no barco. Mestre, mestre, não se te dá que morramos. Ora, eles pensaram então que Jesus ia morrer afogado. O dono do mar, o criador do mar, afundou, morreu afogado com seus discípulos. Nunca, nunca, ele estava dormindo. Ah, que ele é Deus. Levantou a mão e o mar foi acalmando, acalmando. Você vê assim na sua vida, quando está muito impetuoso o mar, você vê quando Jesus levanta a mão, o levantar de mão é muito significado. É muito significado diante de Deus. E a coisa vai acalmando. Vai acalmando. E você enfrenta
com coragem, com ânimo, enfrenta com espírito. Para quem que ele deu o Espírito Santo? Foi para isto, para estar conosco. E ele intercede pelas orações. Ele completa as orações. Você não perde tempo algum de viver orando em espírito. Em espírito, trabalhando em espírito, viajando, olhando para a natureza e orando em espírito. Que coisa maravilhosa. Bom, eu começo a pregar, vamos voltar aqui no dom da justiça. Verso 18. Pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para a condenação. Ora, a situação de Adão e de Eva, naquele instante, era condenação. Condenados. Condenados. A Bíblia deles disse: não comerás. E eles comeram. Por isso a gente fica no canto da parede, onde a Bíblia diz: não faça. Não faça, então. Onde a Bíblia diz: faça, então pode fazer com confiança, com certeza, com descanso. É tão bom quando você está enfrentando uma situação, estando certo de Deus, certa de Deus. É bom. Vem mais, vem outra. Porque quando passa uma, logo vem a outra. E você enfrenta com o mesmo controle. Aquela passada foi treinamento. E a presente é treinamento. Paulo diz: em todas essas coisas nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou e nos chamou pelo seu decreto. Oh, sim, é muito bom pensar nisso. Pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para condenação. Adão, você está condenado. Você está tampando, cobrindo sua nudez aí com folhas. Você está cobrindo as suas coisas, né? A sua maneira. Mas a coisa é sangue. Então, matou o cordeiro. E os cobriu com a pele daqueles cordeiros. Deve ter sido um para Adão e um para Eva. Deve ser, não é? Mas todos, ou um só para os dois, é o mesmo cordeiro, é o mesmo Senhor, é o mesmo Salvador. Então, veja assim, ó. Assim também, por um só ato de justiça, veio a graça sobre todos os homens para a justificação de vida. Aí a gente volta lá,
porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. São João 3,16, verso 19. Porque como pela desobediência de um só homem, muitos foram feitos o quê? Vejamos. Muitos foram feitos pecadores. Assim, pela obediência de um ao Jesus Cristo. Tem que amar Jesus mesmo, né? Aleluia. Pela obediência de um, muitos serão feitos justos. Aí que o irmão Brana gostava. Eu amo, porque ele primeiro me amou, viu? Primeiro ele me amou, primeiro ele te amou. Ora, qual é a recompensa? É seu amor para com ele. O seu amor com ele, em primeiro lugar, manifesta o amor pelos fracos, pelos irmãos. Amar ao próximo como a ti mesmo é mandamento do Senhor. Significa salvação. Amar ao próximo como a ti mesmo. E quem ama não difama, não fica falando mal entre quando encontra duas, três mulheres, quando encontra dois, três homens, não fala mal. O crente tem uma arma que é a intercessão. A intercessão é só por si, só para os seus filhos, só para o seu grupo. Não, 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 Deus não faz isso, Deus não está nisso. É por todo o mundo que está sujeito a essa graça. Assim, pela obediência de muitos serão feitos justos. Pela obediência de um. Quem é esse um? Ah, você responde. Já respondeu, é Jesus. Muitos serão feitos justos. Você tem que ser justa. Justo. Não pratique injustiça. Não pratique injustiça. O filho, aquele rapaz lá, aquela menina, ela precisa da sua oração se você acha que ela está mal. Velo, ou não, veio, porém, a lei para que a ofensa abundasse, mas onde o pecado abundou, superabundou a graça. Eu tenho dito que nesse país o pecado superabundou. Só dele ser um leito, o ninho de uma festa que é o inferno trazido, manifestado na terra, que é o carnaval. O pecado superabundou, mas em compensação, a mensagem, aliás, eu corrijo, onde o pecado abundou, foi muito,
aonde o pecado abunda, superabundou a graça, a mensagem, em compensação no mundo. Não tem um país que aceitou a mensagem como este país. Pastores espalhados aí, irmãos, evangelistas, obreiros. Superabundou a graça. Não importa se é de outro grupo. Superabundou a graça. Para que assim como o pecado reinou na morte, mandou, está aqui, certamente morrerás. Mas também a graça reinou pela justiça, para a vida eterna, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Ah, você tem que orar com júbilo, você tem que orar com a alma aberta. Vem orar. Aí, se você vai ficar no banco, ore. Em pé, é assentado, é de joelhos, quem pode, respeitando um pouco a distância, não é? Então faça isso, com amor no coração. Ame a Jesus agora, ame. Falou Jesus, ô Jesus, eu entendi isso, abundou o pecado, mas superabundou a graça do Senhor, em nome de Jesus Cristo, ó Deus, ajuda, Pai, ajuda, levante a mão e dá glória a Deus e busca a sua face, aleluia. Eu vou deixar por vossa conta, diáconos, abre a boca, diácono, abre a boca, evangelista, abre a boca, pastores, em nome de Jesus Cristo, você que está na internet, aleluia, onde estiver, abre a sua boca e glorifique a Deus, e intercede pelos seus inimigos, em nome de Jesus Cristo, por aqueles que nos ofendem. O Senhor dá graça para quem tem graça. É perdão para quem perdoa. O perdão é para quem perdoa. Você sabia disso? Jesus fala isso aí em São Lucas, capítulo 11, me parece. É, se você não perdoar, vosso Pai que está no céu não vos perdoa. Aleluia. Que primeiro me amou. Sabem cantar com a alma. Vocês sabem cantar com a alma. Vocês sabem cantar com o Espírito. Quando vocês estão cantando conjunto, vocês estão cantando hinos celestiais. Celestiais. Aleluia! Graça, graça, graça ao Senhor Jesus. Aleluia! Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Onde você estiver, grita louvores, agradeça a Deus. Santo é o nome do Senhor. Aleluia! Santo, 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 santo.
é o nosso Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Ore, ore, ore mesmo. Isso mesmo. É desse jeito. Graças a Deus. Aleluia. Isso é evangelista. A oração está com todos vocês também, viu? Os obreiros, a irmã, o irmão, a sua oração está com todos vocês. A oração pela sua casa. Aleluia. Oh Deus, tem misericórdia daquelas forças desviadas. Em nome de Jesus Cristo, o Senhor salvou o filho pródigo. Salva elas também, salva eles também, Senhor. Manda eles de volta para casa, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, ó Deus. Oh, glória a Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia, Senhor. Louvado seja Jesus. Ora, irmão, ora, irmão. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Graça, graça, graça. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Louvado seja o Senhor. Amém. Onde você estiver, é na cozinha, é na sala, é no quarto, é no carro, é no emprego, você pode louvar a Deus. Aleluia, glória a Deus. Às vezes a pessoa acompanha o programa com o celular ali, com a empresa trabalhando, em nome de Jesus Cristo, sendo abençoado, sendo abençoada. Graça, graça, graça. É a vida eterna, gente. Aleluia. Ó. A mão está estendida. Deixe as ondas fugirem. A mão está estendida. Você não vai afundar. Você não vai afundar. Aleluia. Você não vai afundar como Pedro não afundou. Aleluia. Graças, meu Deus. Graças, Jesus. Dá glória a Deus aí no microfone, irmão. Efraim, pastor Efraim. Dá glória a Deus aí no microfone também. Acima também. Glória a Deus. Glórias, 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 glórias ao Senhor Jesus Cristo. O Senhor, nosso Deus. Grande aleluia. Grande Salvador. Nosso Deus, graça, a graça, tua graça, sublime graça, aleluias, aleluias, glórias a Jesus, graça, graça, sublime graça, do Senhor, graças a Deus, louvado seja Jesus Cristo, graça por esse povo de Deus, esse povo que ora, esse povo que canta. Deus da glória a Deus, louva a Deus, cantem, irmãos, cantem, cantem isso, a alma, o espírito. Deixa eu escutar um pouco. Aleluia.
nome de Jesus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Esse é o nome da voz do Jesus. O Jesus está com o nosso Pai. Aleluia. Graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Graças, graças, graças. Essa palavra graça significa muito. Aleluia. Significa muito. Os anjos cantam. Santo, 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 santo. É o Senhor dos exércitos. Aleluia. Santo, santo, santo. É o Senhor dos exércitos. Graça, graça, graça. É do Senhor Jesus Cristo a graça. Graça. Morreu e tomou as nossas ofensas. Levou no Calvário e jogou na sua fonte de oliva. Ah, graças a Deus. Glória a Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Isso. A glória a Deus. Thank you.
Aleluia! Aleluia, Senhor! Graças a Deus! Aleluia! O Senhor é a força da nossa vida. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.